Pessoal, vamos iniciar nossa pescaria agora. Entramos aqui num local chamado de floresta. Vamos pescar aqui, pescar no rio Arirahá. E a estratégia que está montada é para depois do almoço a gente entrar em Lago Central para mostrar também uma opção de pesca da operação, que é pescar em lagos centrais aqui do rio Arirahá, lagos centrais do Rio Negro também. Esse local chamado de floresta é um paranã do Rio Negro. Então é um local que tem muitas enseadas, ressaca, lago, um lugar muito bonito e aparenta ter bastante peixe. Há 2 dias atrás o rio pegou um pouquinho de água. Possivelmente isso aí vai afetar um pouco a nossa pescaria. A gente não sabe ainda, então vamos tentar passar para vocês o máximo de informação possível. E no meio do dia a gente vai sentindo como é que está a pescaria e a gente vai conversando com vocês, tentando passar dica, informação, para também às vezes saber driblar as adversidades que a Amazônia traz para a gente. Mas tudo indica que a pescaria vai ser um sucesso. Está no ar o nosso programa Pura Pesca, vamos lá. Aí, né? Sai do pau. Aí saiu. Ô, peixe doido, hein? Ataque bonito na superfície. Peixe doido. O paca dá cada ataque na superfície, né, Augusto? Cada ataque bonito. Peixe brabo. Uma garateia só. Aí. Ó.
pancada bonita. Vai lá, vai. Lá próximo, arremesso bem lá dentro, dei. E chamou o paca pra fora. Ó, ó. Mais um. Ah, escapou. Cardume de paca aí. Irrita com barulho nas ruas. Olha, rapaz. Açuzinho bonito. Um alicate aqui. Calma, rapaz. Ah, não vai quebrar minha vara. Porque tá numa garateia só. E aí eu não quero forçar. Ó, uma garateia só. Olha lá, peixe bonito, numa garateia só tava. Aqui ó, tive que colocar uma isca barulhenta, que o peixe não queria isca sem rato, hein? Olha aí, entrou um açuzinho. Tá de cupim, ó. Cupim dele aí. Tá procriando esse cara. Lindo peixe. Valeu, açuzinho. Sua participação no nosso programa. Dá vida pra ele aqui. Parada. Foi embora. Às vezes o peixe tá batendo isca sem rato, né? Mas eu já tentei bastante. E ele não tá querendo pegar. Eu tive que botar uma isca, ó, bem barulhenta, para irritar ele mesmo. Aí ele veio. Bonito ataque.
Vem cá, Tucuna. Chuzinho bonito. Tem uma isca grande aqui. Pra poder jogar bem longe. Os peixes estão atacando no meio. Aqui, valeu. Ah, sozinho. Fêmea. O macho tá por aí, né? Vamos atrás dele então, vai. Valeu. Desbrave as melhores regiões da Amazônia com a 80 Up Amazon Trip. Uma agência especializada em turismo de pesca na Amazônia, com pacotes exclusivos. A 80 Up vai surpreender você com as melhores operações e regiões da Amazônia. Venha viver essa experiência inesquecível. Contatos pelo fone 91 98407-2916 ou acesse o nosso site www.80upamazon.com.br. Ele tá pra cá pra fora aí já. Passa aí, ó. Vai, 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 daqui ela não sai. Tá na linha ele. Vai com o alicate. Pegou bonito. Ai, não arrebenta a linha, não. E maravilha. Ó, oh, facão lá. Valeu, seu Augusto. Linha boa, viu? Porque o peixe foi pra dentro do mato, entrando por aí, e a linha segurou. Então, por isso que faz diferença você, na hora da pescaria, escolher material de qualidade. A linha segurou esse peixe entrando por dentro dos troncos aí tudinho. Se fosse uma linha de baixa libragem e também de baixa qualidade, você não pega um peixe desse. Por isso que na Amazônia, você pensa assim, ah, um peixe de uma linha de 30 libras segura? O peixe segura. Se você pegar no meio do lago, se o peixe correr e tal. Mas aqui o peixe atacou a piaba, eu arremessei bem do lado do barco, ele pum, pegou e correu para dentro do mato. Então uma linha de 30 libras já tinha estourado na primeira corrida dele. Por isso que eu uso 65 libras, 55 libras. É para essas horas que a gente precisa da linha aqui na Amazônia. É quando ele entra para o meio da galhada. E mérito do seu Augusto esse peixe, que foi buscar lá, mergulhando. Obrigado, seu Augusto. Só isso que ele andou, quer dizer. Tá. Pacão, né?
Olha lá o pacão! Do tucunaré! O naré foi pra dentro do mato, né, cara? Tava comendo piaba. Olha só. O peixe aqui é 80% do seu Augusto, que foi buscar o peixe lá dentro da galhada. Lindo tucunaré, paca. Tucunaré que estão batendo aqui com vontade nas piabas. Valeu, peixe. Sua participação aí no nosso programa. Olha lá o peixe bonito. Lindo pacão. Seu Augusto foi pegar ele no braço. Valeu, seu Augusto. Agradecendo nosso guia. Por isso que é importante você pescar com guias que são experientes. Ele não contou conversa. Pegou o óculos aí que fica no barco e foi lá e pegou o peixe. E outra coisa interessante, sempre quando você vai buscar um peixe no meio do mato assim, quando você pega o peixe, você pode cortar a linha e depois cortar a linha, você tira a isca da boca do peixe e aí você, quando recolhe, a isca não vai prender no meio da galhada. Ou você pode abrir o snap, tira o peixe com a isca, fecha o snap e vem puxando. Às vezes o snap dá uma engatadinha também, cortar a linha é melhor. E aí você consegue recuperar a linha da sua carretilha, mas é muito importante depois você pegar no próximo arremesso e ir analisando metro por metro da linha para ver se não tem nenhuma parte puída. Se tiver parte puída, é cortar a linha e fazer outro nó de líder sem preguiça, porque nessas horas que você perde o troféu. Valeu, vamos lá, tarde mais.